vou fazer tudo novamente. Desenhos, musicais, brincadeiras, alegrando a hora do seu almoço. Dó, ré, mi, fa, sol, la, si com Mariani. Amanhã, 11:30 da manhã. Super Nescau. Mais vitaminas. Os Murphys estão no maior agito. Chegaram as garotas do Murphy. I Love Jeans. A estrela do rock. E lá vem a noiva. Garotas do Murphy, elas chegaram para conquistar você. Você e os novos Murphy. Pare o caminhão! Pare o caminhão! Guarde aqueles corpos e os enterre. Você veio aqui pra quê? Pra ser um herói? Nós temos que alistar quem puder. Sem ter aonde fugir, jovens inocentes são convocados a viver no inferno. Combate no Vietnã, pela primeira vez na televisão. Nesta quinta, logo após Mike Hammer. Nossa floresta, a festa continua. A voz de mano chega, arrasa os corações. Capitão Maqueroide, essa turminha Big Mac já falou pro Papa poder entrar na linha. Então tá muito bom, bom, bom. Chega e gostoso, dão, dão, dão. Nossa turma gosta de cantar assim. É a turma do Ronald, Ronald McDonald. Uma vez um planeta muito bonito. Era uma vez um planeta muito bonito. Mas essa história ainda está sendo contada. E nós podemos mudar o seu final. Ou pelo menos tentar. Se você tem de 7 a 12 anos, vá a um posto Atlantique e concorra a uma viagem ecológica à Amazônia. Participe do projeto Recriando a Natureza. Atlantique, plantando ideias em defesa da vida. Você nem pode imaginar o que a Contigo descobriu. O Juca Pirama está vivinho da Silva. Na novela das 7, saiba quem vai ficar com o Jean-Pierre. A Ângela Maria faz um desabafo amargurado. E a Beth Savala diz que casamento nunca mais. Contigo revela qual o melhor alimento para o seu signo. E mostra como saber tudo sobre sexo por telefone. Fique ligada, leia Contigo. Saiba de tudo em Contigo. Jeito Moleque é o mais novo LP de Zeca Pagodinho. Quando eu me lembro dos meus tempos de criança, jogo de botão ou de pelada, cara suja na calçada, calça curta e pé no chão, maneira, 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 maneira. Jeito Moleque com Zeca Pagodinho. À venda em LP e cassete, BMG Ariola e SBT. Amanhã, no Carrossel, Punk, a levada da breca. Uma menina órfã, alegre e cheia de vida. Punk, a levada da breca. Uma menina que vai viver histórias repletas de emoção, encanto e muito amor. Você vai se apaixonar pela Punk, a levada da breca. Amanhã, 6:15 da tarde. Os horrores do sobrenatural finalmente liberados para a televisão. O Exorcista. Excalibur, a espada do poder. Breve, no seu cinema em casa. Mania, chegou a brincadeira que pega bem.
Ligue agora para 5800313 TVS dizendo o nome do boneco do filme Brinquedo Assassino e receba grátis uma entrada. I'm Chucky. Brinquedo Assassino, nos melhores cinemas. Apoio TVS. O ataque terá início às 9 horas. Não adianta, Mike, não tem saída, é uma parede super grossa. Tudo bem, vamos explodir. Alguma coisa precisa ser feita urgentemente. Os extraterrestres no planeta Terra. Hoje, 8h15 da noite. Chupetinha da Estrela. A boneca que chora se ficar sem chupeta. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero nada da chupetinha. Da chupetinha. Da chupetinha pro neném não chorar. Chupetinha da Estrela. Dá chupetinha pra ela não chorar. Uma vez. Um planeta muito bonito. Mas essa história ainda está sendo contada. E nós podemos mudar o seu final. Ou pelo menos tentar. Se você tem de 7 a 12 anos, vá a um posto Atlantique e concorra a uma viagem ecológica à Amazônia. Participe do projeto Recriando a Natureza. Atlantique, plantando ideias em defesa da vida. Jeito Moleque. Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Nosso nome é o nosso compromisso. Nesta sexta, a sua noite começa às 8h15 com Bog e Jeffrey naufragando junto com o Titanic. Voyagers, os viajantes do tempo. 9h30, Jair Rodrigues enfrentando a fofoqueira na Praça é Nossa. E logo após, muito mais calor humano no seu fim de noite com Jô Soares, 11h30. Tudo isso pra você a partir das 8h15 da noite. Sexta, no SBT. Agora que... Engraçado, eu não notei. Muito. Pirassununga e Promissão no Cidade contra Cidade. Neste sábado, 9h30 da noite. Nossa floresta, a festa continua. A noite quando chega, arrasa os corações. Capitão Maqueróis, essa turminha, Big Mac, já falou pro Papa por querer entrar na linha. Então tá muito bom, chega gostoso, dão, dão, dão. Nossa turma gosta de cantar assim, até a turma do Ronald, McDonald's. Cacarol? Disque 269-6969. Insetizan. É inesquecível. Contra pulgas, baratas, cupins ou ratos, é um pouco mais caro, mas é muito melhor. Isto não é um teste. Isto é Introspective, o mais novo LP de Pet Shop Boys. Pet Shop Boys. Pet Shop Boys, a sensação dançante da música pop. I could leave you, say goodbye. Or I could love you. Introspective Pet Shop Boys. Em LP e cassete, SBT e EMAI Odeon. Ok, alerta acionado. A
alerta deu pela luz de mono. Grande astro que derrotou seus inimigos em Karate Kid, luta agora contra uma terrível doença. O que é? Pelo amor de Deus! Diagnóstico? Metabolismo acelerado. Prognóstico? Resta-lhe menos de um ano. Uma história comovente. Os Três Desejos de Billy Grier, com Ralph Macchio no papel mais dramático e emocionante de sua carreira. Pela primeira vez na televisão. Breve, no seu cinema em casa. Música.